forte ainda nada. Nossa, já veio com 50 granadas. Comeu um rampa. Só pedir taxa. Bora, tá dando bom já. Short, caralho, só. Pode pagar. Paguei. Vem, Cold. Tá morto. Ah, é bom isso, ficou bom. Mais um bomb morto. Nossa, beleza, tem mais uma flash, hein? Bota, tem não. Tem uma decoy aí, toma a decoy aí. Nossa, que isso? Isso é. Nossa, tática monstro do Godsent aí. Só os caras matou, velho. Monstro. Peraí, DM tá fazendo efeito, hein, lá, tem, velho. Que isso, velho. Ela tá cheatadaça, velho. Pode checar o PC dele aí, viu? Meu amigo. Tô sem cheater. Caralho.